Boa noite. Vou usar a cruz. Uma foto agora, a igreja matriz. Já está bem aqui visível. Aqui tá bom, aqui à noite tem um monte de arara aqui. Aqui dá para tirar. Mas vai ficar longe aqui. Pega direito não. Aqui, ó. Entendeu? Então, 360 graus na igreja, igreja matriz. Isso aqui era a cruz. Espero que vocês gostem, hein? Esse vídeo está te ajudando de alguma forma, dá aquele like pra nós. Me tremei um pouco porque eu tô com coisa aqui. Onde eu tava. Bom dia. Aqui a praça aqui. A praça já foi mais bonita quando tinha árvore aqui. Agora, desde que o temporal que deu aqui destruiu as árvores, era muito bonito aqui. Mas fica muito bom que eu tô falando com o celular. Aí. Depois eu gravo mais pra vocês. Aí, ó, ficou legal. Mas bem coraçãozinho, né? Tá sem vermelhinho. É bom vir à tarde, lá para 5, 6 horas, tem um monte de arara ali, ó. Arara não é as ararinhas. Olha a lua lá fora. Fazendo vamos lá. Hoje é a data de hoje é 5/1/2021. Acho que aí já deu, né? A motoca tá ali, ó.
música. Agora vamos lá. Espero que vocês gostem. Voltando a gravar a coisa, né? Hoje está um dia bonito hoje, hein? Olhando, escutando, passando. Pare, olha, escute, né? Né? Para, olhe, escute. Lá vamos nós. Vem gravar a praça.